Ó, ô velho, o bicho pegou no alto, mano. Tira ele de lado. Nossa, entrou na gaia e é um cebolão. Soltou. Aqui, Zé. Não, tá filmando? Vocês estão filmando? Pra não falar que é mentira. Olha lá, Zé. Olha aqui, isso é mentira, babão. Olha aqui, dois jabulão. Filma aí, papai. Olha.